Bom, legal, massa, muito bom a gente estar ao nosso retorno com as aulas, tanto as aulas como as nossas apresentações aqui na Feira Livre. É, e hoje é um momento especial para a gente, porque é uma data que vai ficar marcada na história da capoeira, não só da capoeira, como a data vai ficar marcada na cultura paramiriense, né? A capoeira que vem de uma militância cultural muito antes com o Camilo Mestre Canhão. E hoje cabe a gente dar continuidade a esse movimento. E cheguei e ganhamos esse presente que é a nossa homenagem, que hoje ganha, né, nosso espaço cultural. Né? Esse espaço cultural que tem a homenagem ao Mestre Canhão, ao Mestre Camilo. Né? Então, assim, é um grande feito para a cultura paramiriense esse espaço aqui na feira livre nós ganhamos. Né? Uma data importante que vai ficar na história. Por que o 8 de outubro? Esse 8 de outubro ele coincide com o dia do nordestino, né? Tem tudo a ver com a nossa região. E depois também com a morte, a data da morte do Mestre Moa. Que a gente não fala aniversário de morte, mas a gente que tornou o marco inicial de uma revolução dentro da nossa cultura, né? Não ficou ali, que não morreu ali. Então seu legado vai dar continuidade com cada um presente aqui, hoje, celebrando também isso aí, né? Que Moa está presente. Então, se tornou um marco da nossa cultura, se tornou um marco da nossa cultura esse ponto aqui hoje, uma data que coincide também com a data de Moa, com Moa do Catendê. Uma marca que vai ficar na história de Paramirim. O pano onde cobre a placa luzenta, oficializando assim esse espaço cultural de grande relevância para os nossos jovens, adultos, crianças e o segmento à capoeira. Os nossos gestores, desde o início, têm uma certa preocupação de oficializar esse espaço. Esse espaço já está cedido à capoeira desde alguns anos atrás, 2018, se não me engano, e somente agora nós estamos oficializando. Sendo assim, esse espaço não pode ser usado para outros segmentos que não seja a cultura. Então, assim, é um grande prazer nosso, Camilo. Leva isso para Dodô, é para ver essa homenagem em nome de vocês. Obrigada a todos. Por praça, por recuperar a estrada, e as pessoas às vezes se esquecem que existem outros valores que também podem ser promovidos pela administração pública. Promover valores imateriais como a capoeira, a cultura em si, secretária Sandra, como um todo, é também nossa função como gestor público. Então eu manifesto minha integral satisfação
O prefeito não pôde vir porque foi passar alguns dias com os netos em Salvador, em razão do feriado. Mas assim, é muito grande para mim a satisfação poder estar aqui hoje, sobretudo porque eu acredito muito que a grandeza da sociedade também se faz com o patrimônio imaterial. E eu tenho certeza que a capoeira, tão bem representada aqui em nosso município, é um patrimônio nosso e que precisa ser preservado. Muito obrigado a todos. Eu cheguei aqui para Mirim, nós começamos nosso trabalho em capoeira em outubro de 84, no colégio de Paramirim, uma sala seguida na época pro diretor da época, que era o Geraldo Vieira. Nós ficamos um tempo lá no colégio. E daí, depois de um ano e pouco, nós fizemos o primeiro evento de capoeira em Paramirim. Inclusive, Tintim, que era o aluno, criança ainda, participou, onde nós conseguimos trazer alguns professores de capoeira, que era lá na academia do meu irmão, Mestre Canhão, veio também, e nós fizemos o primeiro evento de capoeira em Paramirim. Depois nós ficamos algum tempo no colégio, aí o colégio precisou da sala. Aí o doutor Aurélio, vendo um trabalho de capoeira que eu fazia, que era muito importante, ele me cedeu a casa de Solaro na Praça Santo Antônio, onde nós ficamos trabalhando muito tempo, aí participando de eventos de capoeira, como escola e tudo. Inclusive, muitos alunos que eu tive aqui em Paramirim, muitas pessoas participaram da capoeira, e Tintim sempre do lado, cresceu junto com a capoeira. E depois de algum tempo, o doutor Léo precisou da casa, né, não estava lá. Aí, por necessidade, eu procurar fazer um local próprio, entendeu? Uma sede, onde eu fiz ali ao lado do sindicato, no terreno do meu pai. E nós ficamos muito tempo, até eu, que já era formado, né, e alguns outros alunos formados, mas só ele que queria realmente seguir a capoeira no nosso trabalho. Eu chamei ele, conversei com ele, que estou parando, mas não parando assim, não vou ficar de fora. Eu vou com a vontade, eu sei que você tem muita garra, e você vai pegar o bastão e vai seguir. Vou ficar de fora e vou ficar dentro ao mesmo tempo, mas não trabalho com você. E assim ele fez. Ele continuou, e a gente acha que a capoeira é só ficar dentro da academia dando aula, mas não é. A capoeira você tem que buscar espaço fora de Paramirim e no Brasil inteiro. Hoje em dia você tem que ser conhecido. Se você não for reconhecido, você morre. Você não pode ficar dentro da academia. Quem vale vencer? Porque a capoeira só é válida se você tem que ter reconhecimento. Entendeu? Então, graças assim, é uma raiz muito boa, que o Mestre Canhão, que é meu irmão, foi aluno do Bimba, tudo reconhecido, passou pra gente, e a gente tem um nome reconhecido, a capoeira, né? E até hoje, ele faz um trabalho bacana, nunca parou, sempre de altos e baixos. Eu sei que o esporte amador é muito difícil, ser uma patrocínio, sempre de altos e baixos, mas sempre a gente tem que manter firme, para a gente poder conseguir, senão a gente para. E se parar, acaba, né? Hoje aí, há quantos alunos aí provenientes do trabalho deles? Esses alunos, ao tempo, vão prosseguir. Nós não podemos deixar a capoeira parar. E aqui eu agradeço muito o trabalho que eles têm feito e do pessoal da administração, que arrumou esse espaço aqui, cultural, né? Isso é um negócio muito bom, onde você, para as crianças, jovens, adultos, para fazer essas exibições de capoeira aqui, um esporte muito bom para todos. Então foi isso, foi minha trajetória de capoeira, foi essa. Eu tenho uma satisfação que a capoeira, eu falo com ele, a capoeira você não ganha dinheiro. Você ganha reconhecimento. E graças a Deus, reconhecimento é dele. No Paramirim, na Bahia, no Brasil, isso tem, entendeu? E aqui no Paramirim mesmo, tantos alunos.
aluno meu ali, ó, e muitos outros e outros que participaram com a gente aqui. Então é isso. Espero que prossiga. Eu sei que ele vai conseguir, que ele é perseverante no trabalho. E o salão dele em cima do que vai. E nós estamos aí para fazer o que puder fazer para a capoeira. Muito obrigado.